mostrando o fogão da minha mãe para vocês, tá? Olha só, o fogão da minha mãe é da marca Casa Vitra. Vocês estão reparando aqui que os botões do fogão da minha mãe tá sem essa tampinha aqui, esses dois? Porque, gente, já estragou, tá? Então, o fogão dela só está funcionando duas trempas. Essa trempa aqui tá funcionando, não está funcionando. E essa daqui também não está funcionando. Só está funcionando essa trempa grande e essa daqui. O que que acontece, gente? Aqui dentro tem uma válvula. Se você não apertar o botão e rodar, o que que acontece? Você quebra a válvula. Muitas vezes você tá com pressa, esquece de abaixar o botão e roda, quebra. O meu fogão já quebrou, meu marido já trocou várias vezes, tá? Custa até R$ 40 cada válvula. Meu marido rodou a minha cidade inteira aqui procurando as válvulas para comprar. Da marca do fogão, tem que ser a marca, o modelo do fogão. Não comprar errado, senão não vai encaixar lá. O que que acontece, gente? Então, a minha mãe não tá querendo mais esse fogão, tá? Esse fogão está estragado, né? Não vale a pena arrumar, porque o meu já arrumei. Estragou de novo e trocou as peças de novo. Então, meu marido já gastou um dinheiro com as peças, né? Era melhor então ter comprado um outro fogão novo, né? Porque meu marido comprou umas três peças, depois ele comprou mais peças. Então, gente, nós não gostamos desse fogão, tá? Eu não gostei, eu particularmente, nem a minha mãe. Minha mãe se arrependeu, tá? Quebrou essas duas válvulas aqui. Ela tem que comprar duas, né? No caso, daria R$ 80, mais o frete da internet. Mas aí você troca, igual o meu, acaba quebrando de novo. Então, ela tá fazendo comida em duas bocas. Então, ela se arrependeu de comprar esse fogão. Tá, eu também me arrependi de comprar o meu. Se fosse hoje, eu não compraria. Ela vai deixar esse fogão aqui? Não vai tirar pra jogar ele fora? Porque tem um buraco aqui debaixo dessa pedra. Se ela tirar e jogar esse fogão fora, vai ficar o um buraco aqui na pedra. O que ela poderia fazer? Jogar o fogão fora, né? E comprar uma outra pedra sem um buraco para colocar aqui. Mas aí não ia compensar, né, gente? Ia gastar muito dinheiro. Então ela deixa aqui de enfeite, porque ele é bonitinho, só pra enfeite, tá? E ela vai comprar um outro comum, igual ela tinha, pra colocar lá na varanda dela, porque a cozinha dela é muito pequena, não cabe. Então ela vai colocar o fogão na varanda e vai cozinhar lá. E esse aqui vai ficar aqui na cozinha, ó. Entendeu? Aqui só de enfeite. E é isso aí, gente. Eu me arrependi de ter comprado o fogão. Top, top. Minha mãe se arrependeu. Vamos ver quem mais vai se arrepender de comprar, né? Então, faça um teste. Vocês querem comprar? Vê uma marca boa, né? Porque na época eu não pesquisei marca, porque o meu é da Fisher-Price, da minha mãe é esse daqui que eu mostrei pra vocês, da Casa Vitra, né? Então, não sei se é a marca, o modelo, mas aí quando vocês forem comprar, vocês compram uma marca boa aí, entendeu? E faz o teste. Depois vocês falam aqui no comentário quem tem, se o fogão não deu problema. Porque, inclusive, outra pessoa que eu conheço também que comprou esse fogão, até vendeu na OLX, porque já estava dando problema também, tá? Então a pessoa preferiu desfazer do fogão. Depois eu fiquei sabendo disso, né? Mas não podemos vender coisas que tá dando defeito para os outros, é errado, né? Mas infelizmente tem pessoas que têm coragem, capacidade de fazer isso. Mas é isso aí, gente. Então eu e minha mãe se arrependemos de ter comprado esse fogão cooktop.